No grupo, né, tio? Ah, ela agora tá toda metida, né? Comprou Celular celular novo. novo. Mas é aquele tipo de gente que entra no entra no grupo. Entra mudo e sai calado. Não sabe mexer no celular, não sabe nada. Tem analfabeto de infância, não sabe nada. Mas eu tô achando que ela não tá nem vendo nossas mensagens, que ela não mandou ainda nada no grupo. Minha filha, ela põe o celular nos peitos para vibrar. Que ela não escuta direito, não, sabe? Aí tem que vibrar para. A hora que vibra, o peito balança, aí ela sabe que chegou mensagem. Ha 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 ha.